Atenção! Esse vídeo não contém fins lucrativos, apenas o interesse de entreter o público. Os danos originais das comics estarão na descrição junto com o link. Esperamos muito que se divirtam. Até mais! Mano, sério, a gente já devia ter encontrado uma cidade. Esse foi o caminho que eles pediram pra gente ir, não é? Você não viu nada do que eu disse? Eu passei horas fazendo... Bem, eu resolvo isso. Eu só vou andar 10 pés à sua frente. Ok, beleza. Essa vai ser a sua primeira lição. Primeiramente, você vê alguém deixando a sua carteira cair. Vamos lá, Chris. Você agora vai ter que derrubar a sua carteira. Beleza, né? De boas. Agora, o que você faz? Com licença, senhor. Parece que você deixou a sua carteira cair. Isso não parece familiar para mim. O quê? Mas eu vi que você derrubou a sua carteira. Eu só estou tentando ser uma boa pessoa e dar ela pra você de volta. Retornar o quê? Pra quem? Ai, meu Deus! Você não é Chris? Sim, sou eu. E esta não é a sua identidade? Sim. E eu achei esta identidade na sua carteira. E neste caso, esta carteira com certeza é sua. Essa não é minha carteira, velho. Não é minha carteira. Chris, você tá dando isso pra mim? Então, eu tô bonitinho? Chris, você tá bem? Ai, meu Deus, eu vou morrer! Acerte o R. Aparentemente eles nunca erram, né? Você tem um namorado. Quê? E eu aposto que ele não te beija. Ah! Ele vai achar outra garota e ele não vai sentir sua falta. Mas eu não sou uma garota. E ele vai mandar um deb igual o famoso rapper americano, o Scali... Por favor, para. Gostou? Foi eu que ensinei. É muito bom a gente sempre ter um pequeno intervalo pra sentar e relaxar um pouco, não é mesmo, Chris? Chris? E aí, perdedores? Da onde vem a miséria? Você nem ousa se juntar a eles, Frisk. Ah não, mano, vai a merda, vai se fuder! Ah! Isso aí, vai com tudo! Rez, tem como você calar essa boca? Eu tô querendo dormir! Viva com isso, dia! Deixa eu fazer minhas vitórias no Royale! Não se esqueça de deixar aqui o seu like, gostei, se inscreva no meu canal! Galera, Suzy na área. Achou que não ia ter compilado de Deltarune 2, né? Achou errado, otário. Não se esqueça de seguir a Jo nas redes sociais. E se quiser que tenha mais compilados como esse, já mete o soco no like, porque vai ajudar bastante, viu? Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Chris, você tá bem? Ai, meu Deus! Ei, Chris. Não é que eu não goste da Suzy, mas foi bem legal, só eu e você. Eu realmente gostei de passar um tempo com você. Senhor Kirby Fox, você tem que dizer se o Halsey é meu irmão. Cara, tá calor por aqui, hein? Tem algo frio que eu possa comer? Eu posso te ajudar com isso. Pô, muito melhor! Valeu, hein? Sem problemas! Eu só fiquei com o Lancer por um dia e meio. Mas se algo de ruim acontecer com ele, eu vou matar todos dessa cidade logo em seguida, eu mesma! Birdly, a gente não precisa lutar!
Não tema, Noelle. Eu vou te salvar. Eu sou herói. Eu sou legal. Sou destemido. Sou corajoso. Sou invencível. Ah! É tudo parte do plano, Noelle. Então por que você tá me atacando? Eu achei um meme bem legal, eu acho que você vai gostar. Beleza, nerd. Onde você achou isso? No iPhone, né? Na verdade, é uma história bem engraçada. Então, tem esse crossover entre um pássaro gamer e sua namorada e podem roxo. Eu só queria mostrar um meme. Você acha que a Alphys vai deixar a gente trocar de parceiros pro projeto? Você sabe, porque aí você não vai ter mais que ser o que... O que é jogado contra os armários e essas coisas? Espera, eu acho que a minha frase não soou do jeito que eu queria. Chris! Aonde diabos você tava? Nós te procuramos por todos os lugares. Até a Suzy ficou preocupada. Eu não tava não. Mas aí, você sabe, fala pra gente quando você for... Hey, Chris, você, tá bem? Você tá meio... Ah, Chris, se você se machucou, a Suzy pode te curar. É, isso aí! Agora sou a mestre da cura, Chris! Ele não tem agido de forma estranha ou algo do tipo? Bem, ele está... Ele está normal! Ei, Chris, a gente tem outra roupa de médico ou algo do tipo pro Lancer? Ah, Suzy! Que é isso? Sua persona? Você é cringe! Você é cringe! Hello, darkness, my old friend.